Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer junto com vocês um bolo vulcão de cenoura com um recheio delicioso de brigadeiro gourmet. Então aqui para massa eu vou mostrar para vocês os ingredientes, certo? Eu vou usar aqui meia xícara de óleo de coco, mas você pode usar o óleo normal, aquele óleo de soja, ou pode usar também manteiga derretida, 3 colheres de manteiga derretida ou margarina, certo? Vou usar 3 ovos. 2 cenouras, essa cenoura aqui pesa em média 250 gramas depois de descascada. Eu vou usar 1 xícara de açúcar. Esse açúcar que eu estou usando é demerara, mas você pode usar o açúcar branco também, ou, se você preferir, colocar adoçante daquele culinário. No lugar de colocar leite, eu vou colocar um creme de leite, né? Uma caixinha de 200 gramas de creme de leite. Vou colocar umas gotinhas de essência de baunilha. Vou colocar 1 colher de sopa de fermento em pó e 2 xícaras de farinha de trigo, certo? O creme de leite você pode substituir também por suco de laranja. Você coloca 1 xícara de suco de laranja, certo? E pode colocar também umas raspas, que fica uma delícia. Então vamos lá para o preparo. Aqui eu já descasquei e já cortei bem miudinha as cenouras, né? Para facilitar na hora de bater no liquidificador. Vou colocar aqui as cenouras. Vou colocar os ovos. O creme de leite. Vou colocar o óleo. Esse óleo aqui, como aqui tá frio, eu tive que derreter ele, porque ele estava duro. E vou colocar também o açúcar. Agora eu vou bater bem batido, até triturar toda a cenoura, certo? Após bater bem batido, vou colocar agora em uma tigela. Vou despejar aqui o creme, né, batido na tigela. Vocês batam bem batido até que a cenoura todinha fique bem triturada, senão vai ficar com esse pedacinho, certo? Agora com uma peneira, eu vou pegar as 2 xícaras de farinha de trigo, vou peneirar. Pra ajudar para que o bolo fique um pouquinho mais fofinho, certo? Porque quando a gente coloca, ó, tem esses gruminhos assim, ó. Aí se a gente não peneirar, esses gruminhos aqui vai atrapalhar no crescimento e na fofura. E vou colocar aqui junto umas gotinhas, mais ou menos meia colher de chá de essência de baunilha, para dar um saborzinho ainda melhor, certo? Agora eu vou misturar bem. Vou colocar também uma pitadinha de sal, para realçar o sabor. Porque quando a gente não coloca o sal, fica aquele doce enjoativo, certo? Quando a gente coloca o sal, aí fica com aquele doce mais especial. Um doce mais gostoso, entendeu? Por isso que eu sempre gosto de colocar um pouquinho de sal nos meus bolos. A gente nunca deve colocar sal demais, porque também o bolo fica horrível quando coloca muito sal. Se você for usar uma margarina ou manteiga com sal, aí você olha, experimenta a massa. Se for preciso, você colocar sal bem, senão aí você não coloca, porque a manteiga e a margarina, se você for usar com sal, né? O sal já vai dar um sabor diferente. Pronto, pessoal, aqui já misturei bem, ó. A massa já está bem cremosa. Fica um pouquinho líquida por causa da cenoura, certo? Agora eu vou colocar o fermento. Eu sempre gosto de usar essas colherzinhas aqui, ó, que ela já tem a medida certinha, e uma colher de sopa. Porque quando a gente coloca na colher que a gente toma sopa, às vezes a gente coloca transbordando, né, pra cima. Aí, em vez de ser 1 colher de sopa, vai vir 2 colheres de sopa. Porque ela fica bem alta, né, quando a gente coloca demais. Ó, essa fica na medida, retinha, tá vendo? Aí, aqui a gente coloca. A gente vai, delicadamente misturando para o fermento não perder o efeito dele, né? Quando a gente mexe demais, a gente mexe delicadamente. E assim tá prontinha a nossa massa, pessoal. Agora eu vou colocar numa forma. Ó, pessoal, a forma que eu vou usar é essa. Eu untei essa forma com desmoldante caseiro que eu fiz em casa, certo? Você coloca uma colherzinha de manteiga ou margarina, uma colherzinha de óleo, uma colher de farinha de trigo, certo? Aí você mistura bem até virar uma pastinha e passa bem, bem espalhado na forma. Aí não fica, porque quando a gente unta com manteiga e depois a gente coloca a farinha de trigo, fica o bolo esbranquiçento, né? E quando a gente faz esse desmoldante, aí o bolo não fica com aquela parte esbranquiçenta da farinha de trigo, entendeu? Aí você, depois de colocar, você dá uma batidinha assim, ó, no fundo da forma, pra massa ficar bem em contato, pra não ficar aqueles buraquinhos, certo? Pronto, agora eu vou colocar no forno. Vou deixar lá por 45 minutos. De 40 a 45 minutos. Aí, quando tiver pronto, eu trago para mostrar para vocês. Lembrando que o forno tem que estar pré-aquecido a 180 graus, certo?
Aí depois que você pré-aquecer, enquanto você vai preparando a massa, você vai pré-aquecendo o forno. Durante o preparo da massa, o forno está esquentando, certo? Mais ou menos uns 10 minutos, depende do tempo que você estiver fazendo a massa. Mas o máximo que você tem que deixar é 10 minutos ele pré-aquecendo a 180 graus. Aí depois que você conta os 45 minutos do tempo de assar o bolo, certo? Pronto, pessoal. O bolo já está prontinho, depois de 45 minutos. Ainda tá quente, vou deixar esfriar para poder desenformar. Enquanto isso, eu vou fazer a cobertura de brigadeiro gourmet. Para o brigadeiro gourmet, eu vou precisar de um leite condensado, um creme de leite, 100 gramas de chocolate. Chocolate, aqui eu estou usando ao leite, mas eu gosto de fazer ele meio amargo, certo? Como eu não tinha meio amargo, vou usar ao leite. Porque usando meio amargo, ele fica menos doce. E vou usar 3 colheres de chocolate em pó. Aqui é cacau 100%, certo? Mas quem quiser pode usar os 50% também. Tem gente que faz com achocolatado, mas ainda fica mais doce. Quando você usa o chocolate ao leite, achocolatado que contém açúcar, aí vem o leite condensado, né? Fica muito doce. E quando você usa o chocolate meio amargo e o chocolate em pó, ou 50% ou 100%, 100% fica melhor ainda, né? Fica menos doce. Para você que não gosta de coisa muito doce, não gosta de recheio muito doce ou cobertura, aí você usa esse chocolate 50%, né, que é o meio amargo, e usa o 100% em pó, ou 50% também. Eu gosto do 100% porque ainda fica menos doce ainda, certo? Pronto, aqui na panela eu vou colocar o leite condensado. Aqui é 395 gramas essa caixinha, certo? Esse recheio, pessoal, essa cobertura, eu tô fazendo cobertura porque quando chama cobertura é porque a gente deixa ela um pouco molinha, né? Pra colocar em cima do bolo. Mas se você for fazer um bolo de aniversário, essa é a receita ideal. É os mesmos ingredientes, certo? Só que você vai deixar ela um pouco mais no fogo pra que ela fique mais grossinha, mais durinha, certo? E vou colocar aqui logo o chocolate em pó, para mim dissolver ele no leite condensado, certo? Eu vou colocar 3 colheres. 3 colheres de sopa, bem cheia. Aí eu fazendo com esse meio amargo, eu gosto porque ele fica bem um doce que não é tão enjoativo, entendeu? Porque quando a gente coloca o achocolatado, fica muito doce. Vou misturar bem aqui, ó, até desmanchar todo o chocolate no leite condensado. Ó, tá vendo? Já o chocolate já se misturou bem no leite condensado. Porque se a gente não misturar bem, aí vai ficar os bolos, os grumos do chocolate, entendeu? Agora eu vou colocar o creme de leite. Eu tô usando esse leite condensado, pessoal, mas eu comprei desse tipo aqui. Porque é para fazer a cobertura. Mas se eu for fazer um recheio para estruturar bolo de aniversário, eu não compro desse daqui, não. Eu compro do Italac ou Piracanjuba, né? Dos mais baratos, porque tem gente que compra o leite moça, né? Mas o leite moça eu não gosto muito, não. Ele tá muito líquido. E o Italac e o Piracanjuba, eles são mais consistentes. E esse daí é só para fazer cobertura ou qualquer coisinha assim que não precise de muita estrutura, entendeu? E é a primeira vez que eu tô usando esse, eu nunca usei não. Vamos ver se como é que fica, né? Se o sabor, a estrutura do creme no final vai dar certo. Ó, aqui eu já misturei bem, certo? Não tem nenhuma pelotazinha do chocolate. Agora eu vou levar ao fogo. Aqui eu vou ligar o fogo. O bom é a gente usar sempre o fogo baixo, certo, pessoal? Para o recheio não queimar. E eu vou ficar mexendo, mexendo, mexendo sem parar. O bom é a gente usar essa espátula aqui de silicone, uma panela também assim grossa, porque ajuda também para não queimar no fundo. O certo é vocês mexerem assim, pessoal, das laterais para o meio, sempre ficar mexendo dessa forma, porque aí não tem o perigo deles grudarem nem na lateral e nem no meio, certo? Aí com o fogo baixo vocês vão mexendo, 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 mexendo sem parar. Aqui quando começar a ferver, começar a dar uma borbulhadazinha, é que eu vou colocar o chocolate. O chocolate em barra, certo? Porque se eu colocar o chocolate logo, aí vai ficar grudando aqui no fundo. Aí eu prefiro colocar só quando tiver um pouquinho já quente o recheio aqui, a cobertura, certo? Pronto, pessoal, já começou a dar uma fervurinha. Eu vou colocar agora o chocolate em barra, já quebrei aqui, ó. E vou mexer agora sem parar. Continuo mexendo sem parar
até ele começar a engrossar mais um pouco. Não vou deixar ele muito grosso, como eu falei, porque vai ser uma cobertura, né? Então, eu vou deixar só derreter o chocolate, deixar dar uma fervurinha de mais uns 3 minutinhos e tá prontinho. Ó, já derreteu o chocolate em barra, né? Agora eu vou deixar aqui 3 minutos, bem pouquinho tempo para ele não engrossar demais, certo? Então vocês entenderam, né? Depois que eu dissolvo o chocolate em barra no leite condensado, coloco o creme de leite, misturo bem até que o pó se misture bem no leite condensado. Venho no fogo, mexendo sem parar com fogo baixo, certo? Aí quando começar a dar as primeiras borbulhinhas, eu coloco o chocolate em barra, certo? Aí sim eu deixo ele cozinhar por 3 minutos. Esse recheio dessa forma vai ser o para fazer a cobertura, colocar em cima do bolo vulcão. O recheio que é para estruturar bolo, eu deixo ele ficar bem grossinho, ok? Então tá prontinho já o nosso recheio, ó. Tá vendo? Agora aqui quente mesmo, eu vou desenformar o bolo e vou colocar já a cobertura, para que ela não fique engrossando depois de fria, certo? Então vamos lá desenformar o bolo. Vou desenformar o meu bolo, que já tá frio. Frio não, tá morno, né? Ó, quando a gente faz aquele desmoldante, tá vendo? Ele sai fácil, fácil. Não dá trabalho nenhum para tirar da forma. E olha como essa massa fica super fofinha, pessoal. Bem fofinha mesmo, tá vendo? E com o creme de leite, ela ajuda a ficar mais fofinha ainda. Vamos lá colocar a cobertura. Vou colocar aqui, ó, dentro do buraco, que é um bolo vulcão, né? E vou deixar ele escorrer, fazendo assim, ó. É uma medida certinha essa receita para um bolo assim. Vou colocar aqui uns granulados por cima, só para dar um charme, né? Ficar mais bonitinho nosso bolo. E assim ficou o nosso bolo, pessoal. Uma delícia com esse recheio delicioso. Ó, como ficou. Deixei assim escorrendo, né? Ficou um pouquinho grossinho, não deixei ele também muito mole para não derramar aqui no prato. Eu queria assim mesmo, certo? Espero muito que vocês tenham gostado da receitinha. Se vocês gostarem, não esqueçam de deixar o seu like, tá? Se inscrever no canal, ativar o sininho para receber vídeos novos. Deixa seu comentário, compartilha, tá bom? Muito obrigado por ter assistido o vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Vou cortar aqui para vocês verem. Que maciez. Olha aí, pessoal. E olha aí, pessoal, o resultado do nosso bolinho. Que maravilha. Se vocês gostarem, não esqueçam de deixar o seu like, tá? Olha só. Obrigado por ter assistido o vídeo, pessoal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.